Oi, meus amores, embora para mais um vídeo aqui no canal, finalmente o tour pela casa. Queria falar que eu queria ter trago o vídeo antes, né, com a casa sem nada, mas aí a gente teve uns probleminhas, achamos que tava gravando e não tava gravando nada. Então, assim, tá com um pouquinho de bagunça, mas dá pra vocês verem que a casa é maravilhosa de qualquer jeito. E vambora lá, ó, sejam todos bem-vindos. Assim que entramos, tem esse espação aqui, que é a nossa varanda com a garagem. Aí tem um jardim, sem nem cuidar de planta, mas vai dar tudo certo. Matheus disse que não precisa cuidar, que o tempo cuida sozinho. Ó, olha o tamanho, gente, dessa janela, com o pé direito alto. Uma cortina bem linda da Shopee. Pode entrar. E essa é a visão geral da casa. Tem as nossas baguncinhas aqui, ó. Vai mudar muita coisa, porque vocês me conhecem, né? Eu gosto tudo branquinho. Ainda há pouco tava quase mudando e deixando escuro, porque eu tô achando bem bonita. Mas eu não sei. Me ajudem aí nos comentários. Aí aqui essa parte ela tem o teto, né, mais alto do que a casa. Ó, outro ângulo para vocês poderem ver melhor. Já tem o pendente, eu amei, que é dourado. E essa parede de cimento queimado também. Vai sair. Vindo para cá, temos a cozinha. Olha que lindo, gente, essa ilha. Ilha sempre foi o meu sonho de princesa. E aí ela já vem toda prontinha, né? No preto, porcelanato. Tem uma iluminação aqui que não vai dar para vocês verem porque tá de dia. E já veio também com cooktop, ó. Pretendo trocar também, colocar um de indução aqui. Vindo para cá, tem a pia. Não reparem a bagunça. Quem já tá morando aqui tem uns dias. E aí tá um pouquinho bagunçado. Um pouquinho, não muito. Aí tem esses porcelanato escuro na parede. Já veio com a torneira gourmet. Mas eu acho que vou colocar uma dourada. Já tô dando vários spoilers aqui do que eu vou fazer, né? Mas vocês vão acompanhando aí. E aqui colocamos a geladeira. Vindo pra cá é a área externa, que eu já mostro pra vocês. Bom, mostra essa parte aqui. Olha esse detalhe, gente, dessa casa. Que lindo. Tem o jardim de inverno. Tá o fio aqui porque o carinha da internet veio para colocar, acabou que ele não conseguiu. Mas daqui a pouco a gente vai tirar isso. Vem. Tem duas portas, ó. Essa primeira aqui é o banheiro. Conheceu o banheiro? Ele é pequeno, banheiro padrão. É, os acabamentos aqui todos escuros, vou colocar claro. E eu quero também uma pegada de dourado. Porcelanato, achei maravilhoso, gente. Imagina se essa cozinha fosse com esse porcelanato. Ia ser o meu sonho de princesa. Dá lá, um giro 360 para elas verem melhor. Segunda porta, ó, vai ser o quarto das minhas princesas. Ó, aqui esse quarto é bem calor, gente. A gente tem que providenciar um ar para ontem, mas ele já dá de cara, ó, para a parte que entra na casa. Tem uma iluminação aqui de respeito. E aí a gente pretende colocar um berço, a caminha da Antonella já vai ficar aqui, guarda-roupa com uma cômoda separada para elas. Vou fazer um projeto 3D, aí vai ficar tudo de princesa. Saindo do quarto delas, tem essa terceira porta. Estão preparada para a zona? Ó, é a nossa lavanderia. Tá a zona, gente, porque eu não tenho máquina de lavar, então as roupas estão aqui para poderem ser lavadas. Tem um tanquinho. Aqui ficou algumas coisas de limpeza, mas tá tudo assim, sabe? De pernas pro ar. Aqui já dá pro corredor também, que já dá para colocar as roupas para secar. Como vocês podem ver, aqui é muito sol, muita iluminação. Isso foi uma das coisas que eu mais amei na casa. E por fim, o nosso quartito. Olha a organização que ele fez. Tacou ali um monte de coisa, é tudo bolsa da gente. Como eu falei, os móveis vão tudo ser planejado, né? Tudo a gente vai mandar fazer para ficar tudo da nossa carinha. E aqui, esse tem o banheiro, né? Que é a parte suíte. Esse porcelanato aqui eu já não gostei tanto. Então, com certeza, teremos um Bru reforma para tudo deixar do meu jeito. Eu vou trocar o chuveiro, o vaso também. Mas isso mais para frente. Vocês vão acompanhando todo esse rolê. Moço, tá vendo que eu tô ficando assim? Ofegante já? Meu Deus!
Até que eu tô correndo. Que isso? Aqui dá para a área externa. Temos a área gourmet para a gente poder fazer um churrasquinho. Ainda não fizemos nada aqui nessa parte, mas ó, já tem carvão. Vai comprar carne, mano? Aí é tudo no porcelanato escuro. Aqui fora eu já gostei, gente. Não pretendo mexer, porque é uma área que suja bastante. Então, vou manter assim no preto. Lembram da minha mesa? Vai ficar aqui mesmo. Achei que ficou bem bonitinho. Que combinou, porque essa casa tem um pouquinho de amadeirado também, ó. Ali tem um chuveiro já com a parte de piso, que é amadeirado. E temos essa área aqui enorme, que eu quero fazer um deck. Um ofurô, não quero piscina normal, não. Quero uma paradinha assim, mais aguinha quente, que eu acho mais confortável, porque eu acho que eu vou aproveitar mais. E vem cá, amor, para elas poderem ver. E daqui tem como ir lá para frente também. O que vocês acharam, gente? E a vista, mostrou? A vista? Olha que lindo. Gente, isso aqui no fim de tarde é a coisa mais linda. Até mostrei para vocês no último vlog. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo. Tchau, tchau.